aqui um bacana. Yeah. E está um na vossa casa, está um na vossa casa. Muito perto de vocês, na casa do Ponto Varela. Tem mais TD que tem melhor TDK para ver, mano. É certinho que eu apanho o chip. Isso é capaz. Juro-te, foda-se, então. Eu divido os lances. Quer aqui atrás? Isso é capaz. Tem um. Dos. Primary objective complete. All targets eliminated. Thank you. Thank you, Vale. Estão a pera uns com os outros, estão a pera uns com os outros. Temos. Temos mais daqui, eu tenho 10 capas aí para comprar o baby. Aqui ao pé da casinha. Vou-te aterrar. Radão também. Matei dois. O gajo já pede a loja, onde a gente comprou as coisas. Estou a ver das costas, é fábrica. Yeah, yeah, yeah. Um down. Outro. Foda-se, que safa. Estão a ver das costas, estão a ver as costas. Tem knock esse gajo que bateu ali, está ali um knock. Ei, mano, lindo. Bota aqui. Estão a ver da fábrica, estão a ver da fábrica. Fábrica, Fred, cuidado. Sniper na fábrica. Fred, fábrica. Ei, cabrão. Sniper na fábrica. Tenho aqui outro. Tenho aqui outro, olha para mim, se é
Matei. Temos gajos no teu prédio. Mataste aí, Xavi? Tá. Está outro gajo a chover no ar. Agora, mas eu vou ter que vir. Down. Está down. Acabei com ele. Estão aqui em um dos prédios. Neste prédio, estou neste prédio, já. Qual prédio? Aqui, aqui, ao nosso lado. Foda-se, e lá à frente também, no monte. Conversa. Foda-se, tá de escudo, tá de escudo. Dá um. Quase down nesse. Vamos cruzar. Prédio cá em cima, prédio cá em cima. Prédio cá em cima. Prédio aqui em cima, atenção. Vou levar. Esse gajo está um gajo aqui. Está um gajo aqui. Está um gajo aqui. Está um baixo, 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 fábrica, baixo, fábrica. Está subindo escada. Knock. Toma a pedra da cima, tá em cima, tá em cima, tá em cima, tá em cima, não down, down. Morreu. Down. Morreu também. Vou estar ali para aquela casinha aqui deste lado. Está aqui um. Está, está aí do lado esquerdo. Já, yeah. Está down. Estou fedido. Se eu gasto em self. Olha, olha, teatro. Toma a ver das costas, cuidado. Toma a ver das costas, tipo a Chica. Ali também, muita. Pô, aquele gajo vai se safar. Agora vamos precisar de todos. Morreu. Agora vamos precisar aqui de todos. Já, vamos chegar, não chega dos coches. Um knock. Cima, baixo. Aqui no piso. Estou laranja. É o bounty, estou laranja. Dois knocks. Olha, estão três gajos, estão três gajos no ponto amarelo. No ponto amarelo, no ponto amarelo. Está um ainda aqui de baixo, está com um ainda aqui de baixo. Oi. Bora a Chica, a Chica, agora vem para esta Chica, vem para esta Chica. E eu estou sempre puxado pelo gajo. Olha, estou-me a ver do monte que é. Pessoal, pessoal aqui, pessoal aqui. Está com um gajo deste lado. Olha aqui, olha aqui, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Aqui embaixo. Tem aqui na casa bem.
comprar o UAV. Ah, não há. Há que ter borrada. Está a sniper, está a sniper nas ruínas, está a sniper nas ruínas. Aí está. Ui, estou-me a ver. Ui. Não. Calma, calma que eu levanto. Eu levanto, o Fred, eu levanto o Fred. Levanta o Fred. Vamos ver mais. Ruínas ainda, ruínas. Ruínas, ruínas. Perdi das ruínas. Matei um das ruínas. Toma dar. Yeah. Loja. Está partido. Ih, estou a lagar. Estou a lagar, puto. Ah, foda-se. Ainda vou morrer por causa desta merda. Lá embaixo. Mataram este gajo aqui? Não. Não matámos. Não, estava a controlar, mas estou a ver de onde? Do barco ou do ar? É do ar. Olha o gajo aqui a dar a volta. Esta merda, mano. Mandaram um monster, não? Vivi. Tem um farm lá embaixo. Costas. Está aqui. Dois, quatro gajos ali junto ao barco. Na ponta, na quina do barco. Parti um. Os outros têm. Tem ghost, acho eu. Aí. Aí, a grande lag, mano. Bem, três equipas. Um gajo em baixo. Duas equipas. Falta um gajo. Deixa-me matar o último. Faz 20 kills. Não, foi 66 outra vez. Ah, este lag deu-me o gajo da loja, não o matei por causa do lag. Lagou e começaram a ver do outro lado, tive que bazar. Ih, estava a lagar bué agora no FIFA.